Oi, meu povinho, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Bom, gente, no vídeo de hoje eu trouxe pra vocês o review do meu smartwatch novo que eu comprei. Gente, eu queria muito um smartwatch, eu comprei esse baratinho. E ele é o smartwatch D20, tá? Então eu vou trazer o review pra vocês. Como ele tá se comportando durante o uso que eu tô tendo com ele. O que ele tem, todas as funções dele, os aplicativos que a gente usa nele e tudo mais. Vou mostrar tudo pra vocês, tá certo? Ó, ele, assim que é a caixinha dele, tá? Depois eu vou virar a câmera pra vocês verem tudo direitinho. Então se vocês já gostaram da ideia do review e tudo mais, se vocês gostam desse tipo de vídeo, de resenha, unbox, primeiras impressões e tudo mais, vocês comentem aqui nos comentários se vocês gostam, pra mim saber se vocês gostam de me trazer mais, tá certo? Se inscreve no canal, no botão de vermelho aqui embaixo, pra gente crescer mais e mais, a gente bater 1K, eu tô muito feliz com essa conquista que a gente teve. E a gente vai crescer mais e mais, se Deus quiser, amém. E deixa seu like pra mim saber se vocês gostaram do vídeo mesmo, pra mim trazer mais, pro YouTube enviar pras mais pessoas. E não esquece de ativar a notificação pra vocês não perderem nada, tá certo? O meu canal aqui tá recheado de muito conteúdo pra vocês. Eu tô sempre postando. Tem conteúdo de maquiagem, de celular, tudo, tudo, tudo que vocês imaginarem. Vocês não vão se arrepender, tá certo? Então, sem mais delongas, bora pro review, né? Bom, gente, essa é a caixinha do meu relógio. Tá meio rasgadinho porque meu cachorro mordeu, né? Minha caixa. Mas, ó, quando abre aqui, tem dizendo qual aplicativo que você vai conectar com ele. E ele é assim, ó. Eu escolhi ele rosé, né? Ele é desse estilo rosé e tudo mais, já tá ligado. E a minha pulseira que eu tô usando atualmente, ela é branca, tá certo? Eu não comprei no tonzinho rosa por completo, eu comprei assim. Tá, eu escolhi e tudo mais. E ele é de encaixe, nessas duas coisinhas assim. Isso aqui é a parte que você carrega, você pega uma fonte de qualquer carregador que você tiver. E é só você encaixar nessa partezinha aqui, que ele vai começar a carregar, tá certo? Então, a pulseira você encaixa aqui. Ele tem essa partezinha aberta e você vai encaixando assim, ó, nesses encaixezinhos assim. Tem algumas pulseiras desses smartwatches que são de pino, porém esse aqui ele não é de pino, ele é desses encaixezinho mais simples, certo? Bom, ele é assim, tá? Ele é bem bonitinho. Aqui atrás tem todo o negocinho pra medir os passos e tudo mais, batimento cardíaco. E quando você liga, ele tem esse botãozinho aqui, que é por onde você vai mexer nele, movimentar tudo nele, tá? E como vocês conseguem ver, ele tem a tela principal, que esse aqui você consegue colocar algum wallpaper nele e tudo mais. Eu vou já mostrar no aplicativo pra vocês, tá? E ele tem a contagem de passos, que quando você abre tá aqui, né? Você aperta e segura e você consegue ver a contagem de passos, quilometragem e tudo mais. Aí você também consegue ver os batimentos cardíacos, você coloca no celular e você coloca pra medir no pulso, quando o relógio estiver no pulso, e ele vai medir certinho pra você. Ele também tem esportes, como vocês conseguem ver, ó, você aperta e segura e ele vai entrar nos esportes. Aí tem corrida, é pra você pular corda e tudo mais. E aqueles exercícios que são tipo agachamentos, coisas assim, exercícios que geralmente são os que o pessoal mais faz, tá certo? Aí como funciona esses? Quando você clica e segura, ele começa a medir o tempo. E de acordo com o tempo que você tá fazendo, ele vai medir na caloria também. Aqui é o da corrida. Aí esse aqui também do mesmo jeito, tem o do, digamos que você vai pular corda, aí ele vai medir também pra você o tempo. Você, pra você parar, você pega, segura aqui, ó, e ele para. E os exercícios também, tá vendo? Ele marca todo o tempinho certinho pra você. E é muito bom. Depois tem as mensagens, né, que tem aqui a ligação recebida e tudo mais, tá vendo? Você consegue ver as mensagens tudo certinho por aqui. Pronto, aí agora a gente vai vir para as configurações. Tem a câmera que você consegue disparar a câmera do seu celular pelo smartwatch, tá? Tem o Looking for, que acho que é assim que pronuncia, não sei, não sou boa no inglês, tá? E é para você encontrar seu celular. Caso você tiver perdido seu celular, você pode chamar pelo smartwatch e ele vai ligar pro seu celular, basicamente. Vai ficar tocando uma musiquinha bem alta no seu celular. Aí tem tema, onde você consegue escolher o tema que você quer e tudo mais. Aqui pelo relógio tem o que eu tô usando, tem esse outro aqui que é o mais básico, porém eu gosto muito do que eu tô usando.
E eu vou já mostrar pra vocês, tem como você escolher o tema diferente no celular, pelo celular, tá certo? Configurar o tema que você quer. E eu achei isso muito legal. Aí tem também o reset, pra você resetar o Apple, o smartwatch. Tem também o reset pra você resetar, né, ele. Aqui é o QR Code pra você procurar o aplicativo. Aí aqui é pra desligar. E aqui é as informações dele. Basicamente, ele é assim, né? Pra vocês verem mais direitinho. Ele é esse de pino que você encaixa dessa forma aqui. Você pega aqui, pressiona e ele fecha no seu pulso. E depois você coloca a tirinha aqui pra dentro. Ele é nesse estilo. Então, sobre duração de bateria. Desde quando eu comprei, eu não coloquei ele pra carregar ainda, tá? Ele dura bastante a bateria. E como vocês podem ver, eu acho que a bateria dele tá uns 3 pontinhos ainda. Desde que eu comprei. Porque não dá pra enxergar muito com esse plano de fundo, mas eu acho que ela tá uns 3 pontinhos desde que eu comprei. E eu achei a duração muito boa dele, a visibilidade dele, eu achei a telinha muito clara, muito visível pra você conseguir ver e tudo mais de noite. Tanto de noite quanto você tiver, tipo assim, em algum lugar que tenha sol, que é muito difícil você enxergar. A visibilidade dele é muito boa, tá? Os gráficos são muito bons, eles são todos assim em movimento, ó, que é muito legal essa forma dele em movimento. E é isso, gente. Eu paguei R$ 100 no meu. Tá? Paguei R$ 80 na verdade, mas o valor dele é R$ 100, tá? E ele é muito bom mesmo. Eu adorei, eu não me arrependi da minha compra. Gostei muito. E agora eu vou mostrar pra vocês o aplicativo, tá bom? Vou botar agora a tela do meu celular gravando pra vocês verem como funciona o aplicativo basicamente. Bom, gente, o app que a gente vai usar é esse aqui, que é o Hi Fine, tá? Ele é o aplicativo do. Pra conectar com o smartwatch, tá? Vem lá até pra você escanear o QR Code e você baixar o aplicativo, mas o aplicativo, o nome dele é Hi Fine. Bom, quando a gente entra, tem aqui a contagem dos seus passos e tudo mais, tudo direitinho. E o meu já tá conectado. Ó, aqui você consegue ver a bateria do meu smartwatch, nessa parte que tem configurações de pulseiras, estão vendo? Aí, configurações de pulseira, quando você entra, tem como encontrar equipamentos, as notificações de mensagem, que eu apertei em tudo aqui, só aceitei. Aí tem lembrete de alarme que você consegue adicionar um alarme para vibrar no seu smartwatch, caso você não esteja com seu celular. Lembrete de sedentário, que é tipo não lembrar a hora de almoçar, tipo mudança de sedentário, tipo você levantar, aí levanta e anda por tantos minutos. Aí ele faz isso para você, lembra para você. Aí tem a selfie com controle, que sou eu. Aí você aperta lá no smartwatch e ele tira para você. Tem o monitoramento de sono, que ele começa a monitorar, você escolhe o horário que você dorme, o horário que você acorda e ele monitora seu sono. Tem a medição automática da frequência cardíaca. Tem o modo não perturbe, o choquezinho, que é para dar aquela vibrada quando chegar a mensagem e tudo mais. Tem as configurações de linguagem, método de vestir, que você coloca ele na mão direita ou esquerda, aí você fala aqui. Aí tem levante a mão para iluminar, tipo, você levantar. Quando você levantar a sua mão, ele vai ligar, entendeu? E isso você vai fazendo do jeito que você quiser. Você bota, você não bota, eu coloquei. Aí tem sincronizar na hora do sistema para ele estar sempre sincronizado com o horário do seu celular, tá o mesmo horário. E aqui é a parte que eu mais gostei, que é o gerenciamento de descarga, que é onde você consegue mudar o tema. Ó. Aqui tem vários temas, você clica em editar, selecionar. E aqui tem alguns temas para você escolher, ó. O meu, atualmente, ele tá com esse de florzinha. Eu vou colocar agora esse vermelho aqui. É só você clicar em cima. Espera um pouquinho. E daí, ó, assim que aparece no seu celular, você consegue mudar a cor do horário lá em cima também. Tudo direitinho. E é muito massa isso, eu gosto. Tá vendo? Você consegue ir mudando. Você coloca uma cor que dê pra você ver, né? Uma cor visível. Sempre coloca uma cor. Não tá combinando muito, né? Mas eu coloco. Aí você consegue mover assim, ou colocar no meio. Entendeu? Você consegue mover e ir mexendo ele do jeito que você quer. É muito legal esse fato dele, de você conseguir movimentar ele tudo. E ajeitando, personalizando do jeito que você gosta. E daí você aperta em save. Aí o seu smartwatch ele vai começar a fazer um upload, vai carregar isso aqui, do jeito que tá carregando a telinha dele, vai carregar junto, tá? E depois ele que fizer isso, seu smartwatch já vai estar com a telinha que você colocou. Aí é só voltar tudo mais, tudo direitinho e pronto.
Aí tem etapas-alvo, o tanto de passos que você quer dar e tudo mais. Aí tem movimento que você consegue monitorar aqui, andar, correr. Aí você vai fazer ciclismo também, corrida, tá vendo? Corrida tipo em esteira, interna e tudo mais. Você consegue movimentar, ó. Tipo, você aceita aqui e ele vai começar a contagem. Junto com você, tá vendo? O quilômetro e tudo mais. E ele vai contando. Aí tem saúde. Aqui que você consegue ver e tudo mais. Movimento, dormir, frequência cardíaca, você olha aqui, ó. E você pede pra ele começar a medir. Vou colocar aqui meu celular no meu pulso. O meu smartwatch no meu pulso e ele vai começar a medir. Aí ele mede, tá vendo? 83 por minuto. Então, é assim que você vai medir, né? Você sabe. Aí tem a pressão arterial também, que você consegue medir também sua pressão. Demora um pouquinho porque, né? Até que ele consiga analisar tudo direitinho. Ó, tá vendo? Mediu. E assim por diante. Aí tem oxigênio no sangue, que também dá pra medir tudo, gente, aqui tudo. E aqui tem os seus dados. Pronto, o aplicativo basicamente é esse. Ele é bem legal, bem completo, eu gosto bastante dele e é bem facinho de usar. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? Já se inscrevam no canal, deixem seu like, tudo que eu já falei pra vocês no início. E se vocês gostam desse tipo de vídeo, comentem nos comentários aí embaixo se vocês querem que eu traga mais resenha, mais review, essas coisas assim pra vocês, porque eu adoro gravar e eu acho que vocês gostam de assistir também. Então é isso, até a próxima e tchau!